Foram 3 dias da 2ª edição da Feira de Literatura, Cultura e Turismo da região dos Cocais, a FLICT, no Complexo Turístico Balaiada para 17 municípios da região. No encerramento, uma homenagem ao dramaturgo caxiense Ubirajara Fidalgo, que foi ator, produtor, empresário, apresentador de TV e diretor de teatro brasileiro, e que faleceu prematuramente aos 37 anos. A Prefeitura de Caxias, por meio da Secretaria de Educação, Ciência e Tecnologia, criou a comenda Ubirajara Fidalgo e a concedeu às primeiras 15 personalidades que contribuíram e contribuem em diferentes áreas de Caxias. A mãe e a irmã de Ubirajara estiveram presentes à solenidade. Ele morreu, mas não era o meu desejo, não era ele. Era ele viver para sempre aqui no meio de nós. A gente assistiu isso lá, a luta dele, ele ainda continua contribuindo agora com essas pessoas, falando do nome dele e botando ele, o nome dele e todos os caxienses para cima. Foi um sucesso sumário e eu acredito que este evento já tenha que ficar certo anualmente no calendário oficial das ações do governo municipal. A felicidade de ser homenageada como a profissão que eu mais amo e que eu tenho dedicação. Eu sei que eu sou pedagoga, sou gestora do município, mas também amo psicanálise. Olha, eu só tenho que agradecer principalmente a professora Ana Célia e agradecer ao povo de Caxias, em nome de Fábio Gentil, esta festa maravilhosa, onde houve várias homenagens. Centenas de pessoas participaram da FLICT, sejam estudantes, professores, escritores, livreiros e a população em geral. O evento foi um sucesso de público e de conhecimentos repassados, como afirma a escritora homenageada Charlene Serra. Eu fiquei assim encantada com tudo que eu vi e tudo que eu senti aqui em Caxias. Pelo trabalho executado. Muito feliz. Então acho que é algo marcante na vida desses jovens que aqui estiveram apresentando seus trabalhos e marcante para nós que fizemos parte dos debates, das discussões de tão grande relevância para o cenário cultural da cidade de Caxias. Foram 3 dias de muita produtividade intelectual. Estou encantada, encantada mesmo com o evento. Sinto-me bastante honrada em fazer parte desse acontecimento. Para a secretária de Educação, Ciência e Tecnologia, Ana Célia Damasceno, a FLICT valorizou as pessoas. Nesta segunda-feira, o prefeito Fábio Gentil agradeceu aos caxienses pela participação efetiva no evento. E hoje aqui nós estamos começando um novo capítulo da história de Caxias na educação. Cada vez mais é possível e é necessário valorizarmos as pessoas. Começar uma segunda-feira, início de semana, tendo um evento maravilhoso como foi a FLICT aqui em Caxias, que envolveu várias cidades, uma feira de literatura, em que a gente agradece a participação de todos, e, consequentemente, também agradece todo o empenho pela Secretaria de Educação do município de Caxias e todos aqueles que colaboraram direto e indiretamente. Aqui nós só nos resta agradecer, saber da importância que temos de cada ano investir mais, incentivar a FLICT para que ela possa se tornar um evento do calendário estadual. Prefeitura de Caxias, a cidade que a gente quer!